Olha, pessoal, vou contar uma coisa pra vocês, olha. As rações que eu comprei para minhas gatas, elas adoraram. Vou mostrar pra vocês a ração, as vitaminas que tem, que é uma beleza para os gatos. Olha, eu tinha comprado esse aqui já acabou. Olha lá, salmão, batata doce, pra gata ali. Tem salmão, batata doce, ovo, aveia. Eu acho que esse aqui deve ser uva e maçã. Esse aqui acho que é Quatri Suprema. Os gatos adoraram. Aí peguei e comprei outro, né? Outra ração que é diferente. Aí já é outras vitaminas. Essa aqui é frango com abóbora e alecrim para gato castrado. Ó, você vê as vitaminas. Então elas comeram essas vitaminas aqui. Essas vitaminas. Depois elas estão comendo dessa aqui também. Aí cada mês eu pego umas vitaminas diferentes. E elas comem. Os gatos comem. Pode ser qualquer tipo de marca assim. De várias tipos de vitaminas diferentes que elas comem. Elas não comem se estiver vencido. Porque esses dias eu comprei na casa ração da Bandeira do Sul, estava vencido. Aí elas não comeram não. Elas não gostaram de comer não. E elas adorou comer isso aqui. Eles comem mais vitamina que a gente mesmo.